Várias atividades já estão agendadas para acontecer em janeiro aqui no Centro de Cultura Camilo Jesus Lima. E para falar sobre o assunto, eu converso agora com Elton Salgado, ele que é o coordenador aqui do centro. Elton, antes de falar sobre as atividades, né, para esse ano, é importante ressaltar que o Centro de Cultura não está fechado. Inclusive, ano passado, né, várias atividades foram realizadas. Várias atividades realizadas, porque assim, infelizmente, foi construída uma narrativa de que o Centro de Cultura estava fechado. Nós tivemos uma interdição em 2013, mas foi feita uma reforma ao longo de 2014 e 2015 o centro volta a funcionar. Então, assim, em 2015 nós tivemos ali um fluxo de pessoas de cerca de 5 mil, próximo de 5 mil pessoas, e em 2016, 6 mil pessoas passaram pelo Centro de Cultura com várias atividades envolvendo teatro, dança, atividade de formação, shows na concha acústica, enfim, várias atividades que aconteceram aqui ao longo de 2016, e nós estamos retomando agora, em 2017, com várias atividades também. Temos aí marcado o veraneio, que agora é dia 21, sábado. Temos também o Working Dancing de verão, que é uma formação para profissionais de dança, que vai acontecer aqui dias 27, 28 e 29. Temos também um curso de iniciação ao teatro, que é o Fulô em Cena, que as inscrições estão abertas até o dia 4 de fevereiro. Além disso, nós temos agora, dia 27, o Sarau, né, a nona edição do Sarau, e a peça Silêncio, Autoacusação. Não é? Então, assim, são esses eventos que vamos ter agora em fevereiro, e a nossa expectativa é isso, assim, é movimentar o Centro de Cultura, trazer pessoas para cá para que elas vejam que o espaço está funcionando. Sim, a agenda de janeiro está bastante cheia. E como que o pessoal, né, que está em casa pode fazer para poder acompanhar essa agenda, né, ao decorrer do ano? Por onde que a gente pode conseguir essas informações? Olha, o nosso canal principal é a nossa fanpage no Facebook. Então é só procurar lá, Centro de Cultura Camilo Jesus Lima, que você acha. Além disso também, agora nós temos melhorado, agora a gente vai ter uma comunicação, né? Tem uma profissional de comunicação trabalhando com a gente, que é a Joana Rocha, e está nos ajudando também a divulgar um pouco mais as atividades do centro, né? É uma das metas nossas também para 2017, é melhorar a nossa comunicação com a comunidade. Ok, Elton, muito obrigado aí pelas suas informações. Geraldo Antônio para o ESB Notícias.